Hoje eu vim para uma especialização sobre patologias da pele, né? E foi essencial para o meu curso. Ótima palestrante, que é a Priscila, né? E tudo foi maravilhoso, muito aprendizado. Eu amei a experiência da palestra com Priscila. Ela é uma professora muito dinâmica, sabe passar muito bem. Nunca tive contato com Priscila, foi o primeiro contato. E ela explica muito, muito bem, minha gente. Eu já estou esperando a próxima palestra dela, porque eu vou estar aqui com certeza. Ela é um profissional incrível. Passou várias dicas, várias aulas bônus além da palestra. Então, foi 100, gente. Foi 10, não. Foi 100 a palestra dela. Amei a experiência, né? Tive a oportunidade de ser modelo dela. E ela usou a autofrequência. Foi ótimo. Uma experiência maravilhosa. Ela fez tanto no rosto, como também fez a parte capilar. E eu amei a sensação. E realmente funciona bastante. Absorveu todo o produto. E foi maravilhoso. Amei a aula dela também. Ela é uma pessoa muito didática. É muito simpática também. Amei, ela é maravilhosa.